Você quer aprender Kung Fu? Então eu serei o seu mestre. O bicho vai pegar agora. Quem é você? Cara, eu sou o Dragão Guerreiro. Você? Ele? Ele é um panda. Você é um panda. O que vai fazer, garotão? Vai sentar em mim? Quem sabe? Não, eu vou usar isto. Você quer? Vem pegar. Esse pergaminho é meu! Já era! O pergaminho deu poder a ele! Não! Você não pode me derrotar. Você é apenas um grande e gordo panda. Não sou um grande gordo panda. Eu sou o grande gordo panda. O golpe de Dedouche. Então você conhece. É um blefe. É um blefe. Shifu não lhe ensinou isso. Não. Mas eu peguei a manha. Escaduche. Mestre! Shifu! Shifu! Está tudo bem? Oh, está vivo. Ou estamos mortos? Não, mestre. Eu não morri. Eu derrotei Tai Lung. Derrotou? Pode me vencer. São todos os oponentes que já inventou. Para trás, que eu vou me dar um sacode.